Procurando, tá procurando. Mais uma descoberta para a humanidade. O quase homem xaxim, o homem samambaia. Homem xaxim, xaxim, xaxim. Oi, homem samambaia, xaxim, tudo bem? Homem xaxim, xaxim. Está cheio do jogo. Homem xaxim, xaxim, homem xaxim, xaxim. Homem xaxim, xaxim, homem xaxim, xaxim. Essas são suas fãs? Xaxim, homem xaxim.